luna. Uma imagem de Jesus e a luz de uma lamparina iluminando outra cruz e a luz de uma lamparina. Viela triste e sombria, uma mulher de Macina, um letreiro hospedaria, três degraus uma cortina, um letreiro hospedaria, três degraus. Numa cama improvisada que só miséria traduz, na parede pendurada uma imagem de Jesus, na parede pendurada uma imagem de Jesus. Sobre uma mesa de vinho, uma garrafa de harina, uma garrafa com vinho e a luz de uma lâmpada. Uma garrafa com vinho e a luz de uma lamparina. Sempre que a mulher se vende e o freguês pede mais luz, sempre que a mulher se vende e o freguês também se acende.